Ei, tá querendo comprar Minecraft original numa loja boa e confiável? Passa na Gatinho Shop, link na descrição. Gente, olha só que vista linda que nós temos aqui da nossa varandinha. Sério, dá pra ver toda a Irmandade, todo mundo, todas as nossas coisas. Castelo do Apu, a base do Delete, toda a vilinha, minha base, a prisão. Sério, eu gosto muito de Irmandade. E por falar em gostar muito de Irmandade, isso daqui não tava aqui antes. Vamos dar uma olhada. Tá, ok. Tá bom. Caixa, pague aqui. Tem uma Elytra, tudo bem. Nossa, que bonito, né? Loja de aluguel de Elytra, Apu Player. Legal, ele faz aluguel de Elytra para novos participantes, tipo, para quem vir participar ou se perder a sua e precisar. Não, legal, legal. Olha, tem alguma coisa aqui embaixo, aqui. Não, legal, legal. Aliás, Elytra é uma coisa bem importante atualmente na Irmandade. Porém, tem uma coisinha que tá um pouquinho mais escasso. Tá na hora da gente resolver isso. E vai ser no vídeo de hoje. Enfim, fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a um episódio de Minecraft Irmandade. E hoje nós vamos fazer uma farmzinha. Legal. Ó, meu gato, calma aí. Mais alguém aqui tem gato ou cachorro? E quando o cachorro late, eu me imita? Porque será que eu sou louco? Eu não sei, gente. Comentem aí. Aliás, tem muita pessoa que pede pra ver minha gata e fala: olha, gente, tem uma gata, sempre quis ver ela. Gente, vai lá no meu Instagram que direto eu faço stories dela. Aliás, eu tava dando uma lida nos comentários e eu também sempre percebo essa ovelha azul. Ela tem nome? Porque ela nunca sumiu, né? Não, não tem. Enfim, o nosso castelo infelizmente ainda não tá pronto pra dormir nele. Então vamos voltar pra casa, que hoje a gente tem bastante coisa pra fazer. Tá, a primeira é eu quebrar esse negócio aqui que eu não vou mais precisar, né? Isso daqui vem pra cá. Isso daqui vem pra cá. Isso aqui vem pra cá. Tá, as fornalhas vêm pra cá. Vem pra cá, os baús vem pra cá. Acabou? Que ótimo. Tá, e pro vídeo de hoje, nós vamos fazer uma farm de abóbora que ocupa um chunk inteiro. Ah, mas qual a utilidade disso? Calma, tem uma agilidade muito boa. Não é não, amigo? Quem percebeu, percebeu. Quem percebeu, comenta aí. Brincadeira, eu vou falar. Vamos fazer uma farm de esmeralda nojenta de boa. Aí, dá pra fazer com melancia também. Vamos mesclar os dois, Eu ia fazer só de abóbora, mas agora a gente vai mesclar. Tá, o rolê é que, pensa comigo, é uma farm que ocupa um chunk inteiro. Pouca coisa ela não é. Então vai dar um certo trabalhinho fazer ela. Mas eu acho que a gente tem todos os recursos, se não quase todos. No pior dos casos, é pra faltar bola de slime. Mas calma aí que eu quero achar minha shulker box laranja, que eu acho que eu perdi ela. Sei lá, só pra grande, não tá aqui. Gente, minha shulker box laranja e minha shulker box de foguete, cadê ela? Não tá aqui. Cadê? Ah não, é sério, cadê? Aqui. Ah não, é sério, não, a gente vai achar. Não dá pra gravar um vídeo sem foguete mais. Ah, verdade, nem falei pra vocês. Enquanto eu tô procurando, gostaria de lembrar que a gente tá numa nova snapshot. Tamo na 1.16 pré-release 2, ó, que legal. Então tá pra sair 1.16. E nessa versão também lançou uma nova configuração de gráfico que é fabuloso. Tipo, antes tinha o rápido, o detalhado e o fabuloso. Só isso mesmo. Fiz alguns testes e não muda muita coisa, mas decidi ativar. Ah, tá aqui, meu Deus do céu. Ah, mas tá acabando, né? Tá, então deixa eu fazer uma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Peguei um monte. Tá, deixa eu aproveitar e ver se aqui vai ter bola de slime que a gente vai precisar. Nada. 5 só? Será que eu vou ter que deixar a conta parada aqui gerando? Acho que eu vou, hein? Daqui a pouco a gente faz isso. Será que aqui não tem crafting table? Onde que tem? Aqui no túmulo do Luma tem uma crafting table, vamos usar ela já, né? Tá, vou fazer foguete nível 1 que... Ou não? Vou fazer foguete nível 1, que da outra vez eu fiz foguete nível 2 e não gostei do resultado, não. Acho que eu fiz demais. Tá, eu acabei que eu fiz muito mais. Fazer o quê? Agora eu levo no inventário, né? Isso aqui eu vou jogar fora porque tem muita, muita pólvora mesmo. Tá mais verde o peixe? Sei lá. E agora eu tenho que dar uma olhada urgente no meu estoque de bola de slime, que eu vou precisar de bloco de slime. Temos 3 aqui, beleza. E temos... Não, tinha mais antes, não tinha. Temos só 5. Isso não tá nem perto do suficiente. E espera, eu vou ser bem sincero, calma aí. Ó, eu vou lá dar uma olhada como que faz a farm no mapa criativo. E eu já volto e devolver todos os itens que precisa, calma aí. Sapo do Isanobi maior. Olá, voltei aqui. Fui lá no mundo criativo e eu lembrei que a redstone do Minecraft 1.16 mudou. Então, tipo, não vamos precisar de bloco de slime. E isso é uma notícia incrível. Agora, outra coisa é... Eu tinha quase 2 packs de pistão. Aonde eles estão? Rimou, né? Enfim, ó. Eu vou mostrar tudo, calma aí. Tá, peguei alguns recursos que a gente vai precisar pra mostrar pra vocês as coisas. Então vamos lá no chunk abandonado. Ah lá, o brabo tem nome. Parte boa que eu posso vir aqui de noite porque não nasce mob, né? Eu não tenho que ter medo. E ninguém veio pra cá, porque a última vez que eu nasceu um bicho aqui em cima, eu coloquei tocha, eu matei o bicho e não peguei os itens. Daí ficou aqui. Nossa, quase morri. Tá, isso é um problema. Eu tinha, tipo, 2 packs de pistão e eu não sei onde eu deixei. Tá, isso é um... Será que tá aqui? Não acho que vai estar, mas será que vai estar aqui? É, gente, eu perdi muito item, acho. Ok, mas isso não é de todo mal, porque pelo menos eu vim pra cá e lembrei dessa plantação de trigo. E como eu tô morrendo de fome, acho que eu vou dar uma pegarinha de trigo aqui.
Mano, tu vai quebrar a plantação, mano. Ah, cara, tu quebra a plantação. Nossa, olha quanto creeper ali dentro. Farma vaca e creeper, né? Cara, deu 60 pães. Vai me ajudar muito até, tipo, essa farm tá completa. Bom, eu acho que seria uma boa dar uma olhada em todos os meus baús pra ver se eu finalmente acho os nossos pistões. Então, vamos fazer do jeito mais legal, né? O nome da música é C41813. Ah, que música horrível. Vamos nessa aqui mesmo, vai. Infelizmente, não achamos. Tá, mas isso não é tão horrível, porque a gente pode fazer mais. E ainda mais agora que eu acabei de abrir aqui, tem ferro esquentado. Tá, vamos ver como que faz pistão, porque eu nunca lembro. Tá, é um ferro, redstone, pedra e madeira. Vamos fazer um, dois, três, quatro. Pra fazer um pack, eu preciso de três packs desse. Um, dois, três. Não precisa ser igual, acho. E agora eu preciso completar um pack de ferro, mas eu não tenho ferro aqui. Bom, na farm é pra ter. E tem. Caraca! Tem até demais. Meu Deus, quanto tempo o pessoal ficou no servidor? Não tem uma crafting table aqui, não? Meu Deus. Ai, não. Meu Deus. Ainda bem que minha armadura é de netherito, mano. Senão tava morto. Pra quem não sabe, netherito é uma resistência a fogo incrível. Enfim, vamos fazer nossos pistões aqui. Um pack certinho. E esse que eu já tinha. Isso já economiza bastante espaço no inventário. Que isso lembra o nosso próximo projeto. Que na real, acho que isso não teste aqui. Quando eu faço um, dá pra voltar? Dá. Só pra economizar espaço, sabe? Bom, vamos pegar aqui todas as rosas. Jogar fora porque ninguém precisa delas. E vamos pegar um montão de ferro e fazer bloco. Não vou usar tudo. Eu vou deixar bloco pro pessoal aqui mesmo. Só pra ter mais espaço no baú. Pronto, foi. A parte boa da casa do Apu é que nunca é spoiler, porque eu sempre entro aqui e tá uma bagunça, então eu sei que tá tudo ok. Olha, pegou um gatinho também. Mano, os baús do Apu é muito bagunçado, gente. Eu não consigo achar nada. Ele não tem um baú dentro dos baús? Aqui, um baú, pronto. E um pack de ferro, pronto. Agora vamos lá fazer o mesmo com o Delete. Na real, eu quero ver uma coisinha aqui no bagulho do Delete. Cadê o bagulho de minério dele, gente? Acho que é esse. Não, acho que é só de quartzo. Tá, o que que parece que é minério pra vocês aqui, pessoal? Esse aqui? O problema é que eu não sei se eu posso botar bloco de ferro aqui. Tá, eu parei pra pensar um pouco aqui, ó. Ele tem bloco de ouro, tem bloco de tudo. Deve ter bloco de ferro configurado. Então é o seguinte, vamos testar o sistema automático do Delete. Tá, tem que aparecer um pack de bloco de ferro aqui, eu acho. Tá demorando, né? Por que não tá vindo? Ó, eu tô vendo barulho de pistão. Aqui que entra no sistema? Ó o carrinho. Será que foi? Tem 17 aqui, cadê o resto? Será que chega daqui a pouco? Ah, tá chegando. Tá, ele chega de pouco em pouco, mas tá chegando. Enfim, pro Apu eu contei lá que chegou os blocos de ferro dele. Pro Delete eu não vou contar, não. Vai lá no vídeo dele, todo mundo, e comenta. Tem um pack de bloco de ferro no seu baú. Porque se vocês não falar que tem um pack de bloco, ele nunca vai descobrir. É sério. Então fala que tem um pack de bloco. Eu conheço o meu amigo. Ele não vai saber. Ou vai, não sei. Enfim, sempre que você... Vou passar aqui, ó. Nossa, de calculista. Enfim, agora que nós temos quase tudo que a gente precisa, que são os pistões, os blocos musicais, os observadores, os ferros e os farinha de osso, a gente tá daqui bem adiantado. Vamos terminar de pegar os recursos, que eu quero fazer uma coisa interessante aqui. Nossa, tem um tanto de diamante sim. Legal. Pegar 4 baldinhos, já tá bom, não precisa de muito não. Pegar um pack de tocha. Tá, vamos pegar um pack de alçapão de pinheiro, ó, o que tem aqui então já serve. E terra, vamos pegar... Até encher aqui. Não precisa ser terra com grama, então não vai mudar nada. E a última coisa que eu preciso vai estar no próximo baú que a gente abrir. Que vai ser esse daqui. Ih, tá nesse aqui mesmo. Uma enxada. Vamos lá então, vai. Que agora eu quero mostrar pra vocês o bagulho. Tô animado. Tá. Aqui não nasce mob, então não é um problema fazer as coisas à noite. Mas eu queria que o vídeo ficasse bonitinho de dia. Será que dá pra botar uma cama aqui? Assim? Deu? Tá, agora estamos prontos pra explicar. Eu vou fazendo uma parte bem simplinha aqui no meio só pra dar pra entender. Tá, coloca uma água aqui. Bota uma trapdoor aqui. Coloca uma tocha aqui pra iluminar. E ara. Pronto, essa área aqui tá bom. Levar lá e planta mesclado, né? Tá, esses dois aqui não vai dar. Tá, então aqui não vou tirar, vai. Tá, eu vou buscar a redstone que faltou e vou aproveitar e guardar esses blocos de ferro. Pera aí. Bom, não é tão difícil fazer essa farm que eu quero. Ó, eu venho em todas as sementes de abóbora ou melancia, que agora não sei qual que é qual. Coloco um observador em cima de cada uma. Coloquei um errado aqui. Até agora é fácil, né? Venho aqui em todos. Boto um que estão aqui. Um aqui. Um aqui. Um aqui. Um aqui. Aqui. Faltou um? Ah, não. E aqui? Põe em todos os lugares que dava pra nascer? Dá pra nascer aqui também, né? Esse negócio de poder andar em um bloco só ajuda muito. Enfim, ó. Depois que eu colocar tudo desse jeito, assim que nascer uma abóbora ou melancia, o observador vai detectar. E na snapshot antiga, eu teria que fazer isso daqui. Por quê? Porque ele ia detectar e a redstone ia acender, ia passar pro bloco e o bloco ia acender. Agora, como fazer isso? Não sei. Tá, eu preciso que nasça. É, vamos ficar aqui então. Calma aí. Pronto. Ih, não tá funcionando mais não. Tá. Gente, eu vim aqui no mundo criativo na versão 1.15, na qual é a versão que eu já fiz essa farm anteriormente. E bom, o circuito dela era um pouco chato. Era um observador, um pistão,
e um bloco de nota e uma redstone. O porquê? Porque fazia assim, olha. Vou estar acelerando o tempo, gente. Quando nascia uma abóbora, ó, a redstone acendia, passava pro bloco de nota fazendo som e assim ligando a farm. E daí, se eu quisesse tirar o som, dava pra fazer assim. E era o único, gente, que tinha. Porém, já agora, na nova versão do Minecraft, que é 1.16, a redstone deu uma mudada. Agora ela pode ficar assim, que passa pros blocos do lado, ou assim. Na real, eu não sei bem como funciona, não. Porém, acredito eu que se eu deixar ela nesse modo de um pontinho, ela já vai passar a redstone pro bloco de baixo, que passa dos lados. Só que eu não tenho certeza total. Vamos esperar nascer alguma coisa. Mas se não for, é só mudar pra cá, assim. Mas vamos ver. Esse aqui é o quê? Esse aqui é de abóbora. A gente coloca mais uma de abóbora depois. Tá. Ah, tem que deixar a redstone esticadinha, assim. Beleza, então. O que a gente tem que fazer é fazer essa plataforma agora aqui. Antes era 1, 2, 3, 4 blocos, virar 3. E deixar a redstone assim em todos. Bem mais fácil, né? O rolê é que eu tenho que espalhar isso aqui por todo esse chunk. E depois fazer vários andares. E essa vai ser a minha super farm. Vai ser boa. Enfim, agora que já tá explicado, vamos quebrar e vamos fazer em tudo. Achei que isso é mais difícil explicar, deu até que tudo certo, tô feliz. Mas calma que, obviamente, o plano não acaba por aqui, tá bom? Tem mais coisa. Mas antes, vamos fazer um mini cálculo. Bom, a água deixa fertilizado uma área de 4x4 na água. Então, 1, 2, 3, 4. Então é aqui. Obviamente, a gente pode fazer um teste, né? Só por garantia. Na real, prefiro assim. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. Tem que ter luz. Aqui já tem luz, isso é incrível. Beleza. Vamos plantar esse trigo aqui, porque trigo cresce bem. Tá, vamos ver se os três trigos vão crescer. Enquanto isso, vamos continuando fazendo as outras partes. 1, 2, 3, 2, 3, 4. Depois, 1, 2, 3, 4. Tá, então vai ser aqui só pra dar um número legal. E aqui água. Tá, se tudo deu certo, toda essa área aqui já é arável. Bom, muito bom. Tá, e vai ficar mais ou menos assim essa arinha arada. Vai ficar legal, vai ficar legal. Cadê meus pães? Eu vou vir aqui aqui, aqui, e por tocha aqui, e aqui. O resto aqui já vai ter iluminado por esse bloco aqui, mas eu posso passar por um luz aqui também depois. Uma possibilidade. Enfim, vamos continuar marcando as águas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Na real. 1, 2, 3, 4. Aqui. Daí vai dar 1, 2, 3, 4, 5. Ah, perfeito. Tá bom. Com essas 4 águas, teoricamente, a gente já tem o suficiente pra fazer tudo. Todos os andares. Isso é bem bom. Quer saber? Tá crescendo? Cresceu. Então eu vou fazer um teste. Vou fazer uma coisa mais louca, gente. 1, 2, 3, 4, 5. Queria botar algum bloco mais legal aqui. Um, dois, três, quatro. Se tudo der certo, vai cair no buraquinho ali e aqui também. Vamos ver. Vamos ver. Aqui foi. Legal. E aqui também foi. Tá. Beleza. Eu vou tentar fazer um esquema pra usar tudo só nessas duas, nessas 4 correntes de água. Tá. Funcionou, bem legal. Vamos colocar água lá em cima lá também. Querendo ou não, mesmo a gente fazendo todo esse esquema, a gente ainda tem que se prevenir de mobs. Então eu vou fazer esse negócio aqui em tudo. Agora que eu pensei fazendo isso, eu literalmente estraguei toda a possibilidade de colocar uma tocha sempre aqui. Parando pra pensar uma coisa bem burra. Mas a gente vai tentar dar um jeito. Dá pra espalhar luz por todas as paredes também, né? Tá. Essa é uma ideia boa. Tá, eu tava pensando numa fonte de iluminação pra cá. E eu cheguei à conclusão que quando eu conseguir esses itens, eu consigo muita esmeralda. E com esmeralda eu posso pegar um villager que eu consiga glowstone e com a glowstone iluminar. Então eu posso ir cada dia melhorando cada andar. Isso é bom. Mano, qual que é a chance? Meu Deus, caiu um trovão em mim. Qual a chance? Meu Deus, qual a chance? Caraca. Enfim, fiz uma shulker box aqui pra gente pegar a maioria dos itens que... Nossa, tem muita coisa no inventário. Tá, os baldes da água podem vir pra cá, que eu não vou mais usar. Os blocos de ferro também não vou mais usar. Os baldes velho também não vou mais usar. A redstone dá pra deixar um pouco aqui. Esse aqui também não vou usar. Esse aqui também não vou mais usar. Esse aqui também não vou usar. Esse daqui eu vou fazer virar semente pra ocupar menos espaço. Esse aqui eu vou usar, fica aqui. Esse aqui vai virar semente também para não ocupar espaço. Pronto, deu uma limpadinha no inventário aqui para dar uma facilitada. Agora vamos começar o processo de arar tudo e colocar negócio em tudo. E vai ter mais andares, não vai ser só esse não. Fazer crescer aqui agora. Opa, quase que fiz corante sem querer, meu Deus. Ó, cresceu na hora, que legal. Tá, e com esses daqui que já cresceu, se eu tiver sorte, eu já consigo algumas sementes pra espalhar mais ainda. O meu objetivo primário é fazer só o primeiro andar, tipo agora. Daí, conforme for, a gente faz os próximos. Pronto.
Esse daqui é... esse de abóbora. Então tem que ser o de melancia. Caraca! Vocês... mano, tá muito cagado esse mapa. Meu Deus! Que sorte! Primeiro trovão, agora é isso. Abóbora. Faltou abóbora. Já vai crescer. Nossa, cresce muito rápido, mano. Já vai dar. Tá, agora o rolê é usar todos os banimios que eu tenho. E o resto, infelizmente, a gente vai ter que esperar o mundo desejar que cresça. Pronto, acabamos os banimil. E agora o rolê é a gente esperar crescer todos os outros aqui, porque a gente não pode começar a mexer com o negócio antes disso, eu acho. Não tenho certeza. É isso aí. Enfim, o almoço aqui em casa tá pronto. Então eu vou abrir a conta da câmera, deixar ela voando aqui em cima pra mostrar pra vocês. E vou almoçar. E daí quando eu terminar, a gente volta e continua. Tô animado com esse projeto, é legal, tipo. Tô feliz que tipo, a gente deu uma utilidade pro Chunk. Sério, eu tô bem feliz. Vou ter que passar umas luzes aqui pra cima também, né? Aqui, tipo, aqui no meio. Só pensando em tudo, pessoal. Bom, e hoje no cantinho dos membros, eu queria mandar um salve pro Luiz Gamer Tutoriais, pra Jubiliana Costa, que é membro ferro, pro André Melo, pro LMX31, pro CanxBR, pro Lobo de Fogo Player, que é membro ferro, pro Guilherme Santos, pro Jailson Costa, pro Luiz Fernando, que é membro ferro, pro Ivan Teotório, que é membro ferro. Não vai dar pra fazer o ferro, não, senão vou ficar sem garganta, gente. Pro Daniel Santos, pro Guilherme Pinto, pro GamerLeo2005, pro Giovanni, pro Matheus Games, que é membro ferro também, pro Gustavo, pro Luiz José Pereira, pro Sr. Todd, pro José Rap Code, pro Jadelson Santos, pro João Carlos Guimarães, pro Raimundo Barbosa, pro Arctic506, pro Elohim Araújo, pro Davi Negev e pro Teus Edits, que é membro há um mês. Meu Deus, muito obrigado a todo mundo que tá virando membro. Vocês me ajudam muito, é sério. E já na parte dos inscritos, eu queria mandar um salve pro Hora do Gamer, que veio pelo Danilo, pro Augusto, que veio pelo Lucas Cordeiro, pro Wendel Lopes, que veio pelo Darlon, pro Tortuga, que veio pelo Adamo, pro Todd, que veio pelo Enzo Bispo e pro Everson, que veio pelo Emerson. E se você quiser aparecer aqui, é bem simples, mano. Manda o canal pra algum amigo teu e fala pra ele comentar que veio por você. E daí a gente coloca você aqui, beleza? Bom, agora que tudo nasceu, é um sinal extremamente bom. Por quê? Porque agora eu tenho semente pra fazer muito mais. Porém, todos nós sabemos que precisa de muito, mas muito comparador. Então a gente vai fazer. Mas será que tem como calcular? Eu acho que ia ser meio trabalhoso calcular. Então eu tô com outro plano, que é o seguinte: fazer um montão e depois contar quanto que dá uma linha. E também, eu tava pensando, em vez de fazer glowstone, eu posso pegar essa lanterna aqui que o Delete fez farm. Eu só não sei onde que é a farm, porque eu não sei. Mas ele me deu permissão. Faz tempo, mas deu permissão pra eu pegar dele os itens. Então eu posso ir lá na casa dele pegar. Tá, tamo aqui no armazém do Delete, ó. Chegou o pack de bloco de ferro. Demorou? Demorou. Mentira, não sei quando que chegou, não. Agora o rolê é achar aqui. Achamos. Nossa, eu achei que ia fazer falta se eu pegasse. O cara tem. Nossa, um, dois, três. Peguei quatro packzinhos. No pior dos casos, ele me mostra onde que a farm deixa gerando depois, caso ele vá precisar, mas eu não sei onde que é, então por enquanto não tem como fazer nada. Opa, chegamos, mas vamos voltar que eu esqueci de fazer os comparador. Acabei de pensar. Lá, lá, lá. Bom, vamos pegar esses funis que a gente pode precisar. Mano, eu vou ter que fazer uma sessão de mineração. Tá acabando meus minérios. Pronto. E quartos. É o único que eu guardo. Ah, guarda aqui mesmo. Legal. Faltou o que pra fazer mais? Faltou pedra. Pronto, acho que já tá bom. Tá, fizemos um pack 14 aqui de observador. Eu acho que vai ser o suficiente pra parte de hoje. Porque é o seguinte, a farm ocupa um chunk. Vou fazer bastante, porém eu não sei se vai ter recursos pra fazer tudo. Na real, eu acho que vai, acho que vai. No pior dos casos, a gente vai expandindo aos poucos. Porém, já percebi que vai ser inevitável uma sessão de mineração em breve. Vou fazer essa farm hoje, no próximo vídeo. Eu vou fazer uma outra coisa que tá precisando. E depois, vamos fazer uma sala de baú. Depois da sala de baú, a gente vai fazer uma sessão de mineração, provavelmente. Ou não. Não sei. Eu posso fazer uma live, comentem se vocês querem. Uma live pra todo mundo, quem sabe? Tipo, 12 horas, 15 horas, 10 mil horas minerando? Sei lá. Dá pra fazer. Nossa, já pousamos como, né? Quebrando a plantação, né? Tá bom. Vou deixar um pack aqui e vamos começar a espalhar os observador. Caraca, vai faltar metade. Um pack deu mais ou menos pra metade. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Vou tentar, mas não garanto nada. Meu Deus. Ok, dei uma olhada aqui e a gente não tem redstone. Só tem essas 15, porém, dá pra fazer 15. Não vai ser o suficiente, né? Ó, vou fazer os 15 comparador e vou tentar só pelo meme, mas não acho que vai dar. Deu nem pra 15, deu pra 7. Pior ainda. Tá, eu vou ser honesto comigo mesmo e aceitar que realmente não vai dar com essa quantidade. E vou minerar um pouco, porém não muito. Hoje não é um dia bom pra minerar, vai ser pra outro dia que a gente vai deixar essa mineração. Mas agora vamos conseguir só um pouquinho que a gente tá precisando. Tá, o rolê é a gente cavar reto até achar alguma ravina. Eu sei que tem uma aqui, mas eu não quero escavucar muito perto de casa. Não sei porquê, não me sinto bem fazendo isso. Vou passar por aqui, ó. Bom, qualquer ravina que eu ver agora, a gente entra.
Ó, temos uma caverna aqui. Vamos torcer pra ela continuar descendo. Meu evento de fome não acaba nunca, não? Acabou. Altura 40? Não, não vale a pena continuar aqui. Opa, Ravina! Eu trouxe tocha? Trouxe. Altura 45, tá? Então aqui embaixo vai... Aqui pode ter. Se eu achar alguma caverna aqui, eu entro. Tinha uma Ravina perto dessa vila, não tinha? Sei lá. Aqui tem, falei? Muito alta ela, não vale a pena. Nossa, eu lembro que eu vim pra cá de cavalo, demorou um bom tempo, hein? Não vou mentir, não. Demorou um tempasso. Temos aqui um templo do deserto. Vamos cair nele. Vai que tem redstone nos baús. Tem nada. Meu Deus, olha o tamanho dessa vila, gente. Dá pra ver que o mapa é muito deserto, né? Minecraft criou o mapa e falou, não. Vai ter de... Meu Deus. Achamos o bioma mais lindo do mundo. Legal. Isso me deu uma ideia. Mas não pra agora. E olha, bioma de neve. Legal, legal. De tudo um pouco, né, pessoal? Legal, legal. Tô feliz, tô feliz, tô feliz. E uma ilhinha aqui. Bem fofa a ilha. Aqui tá girando o tank novo. Ninguém do servidor veio pra cá ainda. Aqui é tudo novidade. Opa, redstone. 18 só. Ali tem mais. 26, boa. Não, já é um começo, já é um começo. Bom, bom, bom. Temos 41 redstones. Tem um barco ali, mas barco não vai ter o que eu quero. Aí, obviamente, mais deserto, né? Mais um barco, legal. E tá mais raro achar barco agora, porque antes tava muito fácil, deu Minecraft de mais difícil. Enfim, tipo, realmente, não sei por que tá demorando tanto. Hã? Que? Que é isso? Meu Deus, olha o que a gente achou. Deu até um trovão aqui em casa. Olha isso! Olha isso! Não, não, não. Mano, vocês querem um vídeo explorando aqui e tudo aqui desse stick bugado aqui da... Olha isso. Vocês querem um vídeo explorando isso, gente? Meu Deus. Tá, vou continuar minha busca no que eu tô procurando, mas... Caraca! E olha o bioma de flor, que lindo. Eu tô meio embasbacado. Caraca, tá? Gente, eu tô falando que Irmandade... Já falei mais de uma vez. Irmandade é o mapa mais louco que eu já vi na minha vida. Ó, ilha de um único bloco. Ninguém nem encostou nessa borosca. Templo do Guardian do lado de uma ilha-vila. Uma ilhazinha que só tem a vila. Cara, sério, Irmandade é um bagulho surreal. Nem eu entendo o que a gente passa por aqui. Teve dois fós. Nossa, cara, os fós. Meu Deus, é sério, é um bagulho mágico esse mapa. Ai, que lindo aqui. Enfim, vou voltar pra casa e daí a gente começa a cavar pra baixo. Não vai ter escolha, não. Tá, digamos que tamo em outro dia, porque aconteceu muita coisa. Oi, Winderman. Aí eu falei, vou voltar pra ilha, né? Me reabastecer com foguete, dinanite, devia ter que andar uma parte a pé, porque não tinha sobrado. E eu achei um buraco aqui. E dá pra uma mina. Lá pode ter redstone. Porque quando eu gravei meu chunk, eu achei os buracos do lado. E eu tampei. Será que são eles? Porém, antes, eu vou dar uma mini passada no Dendi, porque olha isso daqui. Sem condição. Nossa, por que tá tão escuro? Gente, olha que estranho. Tá tudo escuro, Dendi. Só ali que tá claro. Meu Deus. Deve ser bug da nova atualização. Mas olha, fica certinho ali, ó, o brilho. Tá, vamos lá no novo negócio ver. Nossa, mas até o céu mudou, né? Não tem mais aqueles bruguitinhos lá. Olha que estranho. Tá, isso é definitivamente um bug. Não era pra ser assim, eu tenho certeza que não era. Mas olha, o Zenderman tá mais escurinho aqui, ó. Caraca, tá mais bonito o pé do Zenderman, mas é estranho. Foi, tá. Já tá com tudo reparado, já tô mais seguro. Vamos pular nesse buraco aqui. Isso aqui é água? É. Será que aqui foi aquela vez que a gente minerou pela primeira vez no Irmandade? Porque eu real não lembro. Bom, redstone ocupa muito espaço de inventário, então eu vou pegar os minérios, por causa que eu preciso de bastante e não tenho espaço. Nossa, quantos turnos de mineração? Ali. Não sei quem tava minerando, mas essa pessoa não gosta de redstone. Opa, redstone. Meu medo é não conseguir achar a saída depois. Que é uma possibilidade grande. Aquilo ali passou uma pessoa ali. Ah não, um esqueleto, né? Nossa, meu Deus, que agonia. Ah, deu muito medo, gente. Será que são os túneis de mineração do episódio que a gente tentou achar diamante? Ah, esse daqui, ó. E aí, mano? Nossa, toda hora eu pego fogo, mano. Toda hora. Fico irritado de pegar fogo já. Opa, redstone. Valeu, mano. Pronto. Um pack certinho de minério de redstone. Vamos pra casa. Tá? Era por aqui a entrada, não era? Era um lugar que vai ter água, né? Não é tão difícil achar um lugar que tem água, é? E... Ah, agora foi. Outros 500. Tá, agora vamos lá e vamos ver se dá pra fazer já. Aí, boa. Nossa. Tá, agora, teoricamente... quase quebrou. É pra ser fácil, é só fazer isso aqui em tudo. Isso aqui não foi? Ó, tem uma lâmpada aqui. Mas eu ainda não sei como eu vou fazer pra iluminar os blocos aqui do meio. É uma dúvida bem séria minha. Bom, tipo, alguns eu vou colocar aqui essa lâmpada, mas não tenho certeza 100% ainda se vai funcionar. Na real, eu tive uma ideinha, vai funcionar assim. Eu sei que lá tinha tocha, agora não vai ter mais, só que não tem problema não. Ah, é muito confuso olhar aqui e tentar achar os lugares que não foi ainda. Tem algum lugar que não foi, será? Não sei, depois olha de cima, acho que vai ser mais fácil. Deixa eu subir aqui na... Eu tenho elytra, né? Por que eu não subi com elytra? Tá. Nossa, ficou bonito, né? Ah, pra mim, parece que foi em tudo. Agora o rolê, eu tenho que espalhar redstone em tudo e eu vou ter que quebrar mais redstone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acho que já dá. Tá bom, agora é a parte mais chatinha, que é colocar redstone em tudo e dar uma clicada nela uma vez pra ela ficar... Ah, não, ela já fica assim por padrão, que ótimo. Então eu vou colocar mais redstone em todos os observadores e depois eu vou espalhar pistão por tudo. E meus pistões, obviamente, não vão dar, então eu vou ter que fazer mais.
Foi em tudo. Tá, agora eu venho aqui. Vamos contar com o sobe mesmo. Então, agora eu vou acabar em volta de tudo. Pra quê? Pra ter um acesso aqui pra dentro. E pra eu poder espalhar a luz. Vocês vão entender melhor daqui a pouco. O problema nem é a velocidade da picareta, mano. O problema é a velocidade do meu boneco aqui deitado. Aí, foi. Beleza, agora é o seguinte. Eu tenho duas opções. Uma é sair iluminando primeiro e a outra é sair quebrando primeiro. Acho que eu vou sair quebrando primeiro. Na real, o rolê nem é sair quebrando. É sair colocando pistões. Então eu vou sair aqui, vou colocar, fazer um pistão. Vamos lá em cima. Aqui, tá. Beleza. Aqui tem a crafting table. Coloca ela aqui. Pega isso daqui. Vai faltar pedra pra fazer pistão. Uhum. Tá, vamos pra casa. Vamos fazer um montão de pistão e vamos voltar. Pelo menos uns dois pets. Sério, eu ainda tô muito triste que eu perdi todos aqueles meus pistões. Enfim, ó que legal. Ok, fiz bastante. Meu inventário tá muito bagunçado, mas deu dois packs 6. Então não vou fazer mais por enquanto. Vamos voltar pra lá. Acho que é a segunda ou terceira vez que pega chuva aqui. Significa que é um projeto que tá demorando muito, hein? Mentira. Ó, agora uma parte bem de boas de se fazer, que é onde começa a loucura. E uma parte que me dá um pouco de complicações mentais. Porque a gente pode morrer nessa. Vou sair colocando o pistão de ponta cabeça aqui. É, vocês estão vendo, né? Opa. Alguma hora, essa coisa vai estar quase pronta já daí. Gostei, né? Legal, legal. Então agora eu vou colocar a pistão aqui em tudo, então o editor vai dar uma acelerada. E pronto. Agora é só espalhar lanterna aqui por tudo que fica bem suave. Só vou colocar um bloco aqui porque não vejo necessidade, né? Daí liga só aqui. E bom, gente, pra quem não entendeu ainda, a farm agora já está pegando, só falta fazer o sistema de coleta. E ó, deixa eu mostrar lá funcionando pra vocês em alguma hora aqui, ó. Ali, ó. Mano, tem que ser muito perto, né? Aqui, ó. Na hora que cresce, esse galhozinho aqui de planta, ele vai virar pra planta que cresceu. O observador vai detectar e vai quebrar essa e essa aqui, que eu coloquei errado. Então, aí, pronto. Bom, obviamente vai ter alguns pistões que ficou errado, mas a gente vai arrumando todos. Mas tá funcionando, isso é bom. Agora vamos fazer uma revisão rápida aqui pra ver se não tem nada errado. Me parece tudo certo. Tá, agora a gente tem que fazer uma descida. Aqui já vai ter, né? Pronto, iluminando tudo aqui pra nascer mob. O que eu tenho que fazer agora é quebrar essa pedra aqui. Essa daqui. Essa daqui. E essa daqui. Pronto. Temos que passar um sistema de carrinho aqui, no qual ele pegue tudo para em algum lugar. Pode ser aqui embaixo, não tem problema. Não precisa ser lá em cima por agora. Tá bom. Tá, vamos lá buscar uns trilhos e preparar os itens, então. E olha quanto que já deu só nessa brincadeirinha aqui, gente. Tá, fiz dois packs de trilho, mas eu vou voltar pra casa porque eu preciso fazer aqueles trilhos de ouro, que é aqueles da velocidade. Fazer carrinho, mas carrinho tem que fazer aqui. Enfim, vamos lá. Tá. Caraca! Como eu vou subir aqui? Será que dá pra onde ele pro? Deu. Ah, é muito estranho botar bloco assim de altura. Ah, e ter ficado sem bloco. E ter ficado sem bloco também é um problema. Meu Deus, foi. É, já pisando. Não, vai dar sim, vai dar sim. Eu ia falar que nem ia dar o número de trilho, mas vai dar. Foi 3 packs e ficou sobrando 51 aqui. Ah, meu Deus, é muito. Ainda bem que tem mais um pack aqui, mas... Tá entendendo o que eu falei? Porque eu acho que eu não falei nada com nada. Enfim, o carrinho vai começar aqui, vai passar tudo por aqui. Eu vou passar trilho por tudo e vai ser um desafio passar nessa parte aqui, por causa do negócio aqui, entendeu? Bom, agora eu vou passar bastante trilho aqui pra conseguir pegar todos os itens. E essa parte até que é de boas. Só vai dar problema na hora que chegar esses negócios aqui. E eu não sei como que eu vou fazer isso. Tem que inventar alguma logística muito louco, gamer, pra não dar nada errado. Tá, agora, ó, vou fazer uma peripécia. Vou vir aqui, ativo aqui. E... Ih, funcionou! Caraca! Agora eu não esperava. Nossa, foi no mesmo lugar. Ué, vocês viram? Faltou trilho. Vamos ter que buscar lá em cima mais. Tá bom, teoricamente é pra funcionar. Eu não tenho crafting table aqui? Putz, não, depois eu coloco ele. Eu tenho que fazer um baú duplo, um carrinho com um funil. Só, tá bom. Tá, eu coloco aqui, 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 aqui. E se tudo der certo, eu colocar um carrinho com funil, ele vai começar a pegar.
Tá bom, vamos tentar de novo. Clica aqui. Vamos ver. Ele vai chegar aqui, vai pegar velocidade, vai continuar indo. Legal, legal. E aqui eu vou colocar pra ele desligar, porque eu quero ver o que vai acontecer com ele. Tá vindo. Ok, beleza. Parou aqui e encheu. Beleza, legal, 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 legal. E daí agora quando ele voltar, ele vai pôr tudo no baú lá, né? Vamos ver. Vou deixar só a pedra no baú pra, né? Ok, gente. Passou um tempo, fiz algumas alterações de redstone. Depois eu mostro. Mas é um sisteminha de coleta. Eu não tenho certeza se tá funcionando, então a gente vai descobrir isso agora. Ó, tá cheio. Sai, sai, sai. Vai lá. Teoricamente o carrinho tem que parar aqui até descer tudo e depois ele vai. Vamos ver. Parou. Tá sugando tudo. Vou tirar um pouco pra agilizar só. Tá, e quando acabar pra ele ativar de novo. E daí ele tem que conseguir chegar até lá. Será que ele consegue? Foi. Beleza, funcionou. Tá, vamos sair daqui agora. Ah, eu fiz alguns trilhos aqui pra testar, mas não funciona muito bem. Bom, pelo número de item que tem aqui, dá pra ver que não funcionou muito bem algumas coisas, né? Enfim, agora que está pronto, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é essa parte de cima da farm. Legal, beleza, que até aqui todo mundo sabe como que é. Tem mais pedra lisa. Aqui é a parte de dentro, na qual passa os carrinhos, ele vai e volta com o item. Por último, mas não menos importante, a parte da coleta. Bom, deixa eu só preparar aqui meus itens pra mostrar pra vocês tudo, né? Tá, esse projeto deu muita bagunça. Tá, pronto, ó. Dei uma arrumada aqui na Shulkers. E, ó, nesse tempinho dessa brincadeira, a gente fez isso daqui, ó. Tudo isso, só pra testar a farm. E nesse outro tempo nós fizemos mais isso daqui tudo. E se queira eu quebrei uma vez a plantação, por isso que tem semente aqui, tá? Vamos pegar tudo o que tem aqui e transformar em bloco, pra ver no que dá. Pronto, ó. Deu isso daqui tudo nesse tempinho de fazer a farm. E agora o rolê é o seguinte, o que tá no título não é mentira, é uma farm de um chunk todo. Au, au. Então o meu plano é subir tudo isso daqui. Porém, agora não, por causa que já demorou mais de um dia pra fazer tudo isso daqui, então vamos fazendo aos poucos. Mas a gente vai fazer mais, talvez eu faça em live, talvez eu faça em live pra membros, talvez eu faça um pouquinho em vídeo. Mas a gente vai fazer tudo. O importante é que agora tá funcionando e agora que começa a brincadeira de verdade, porque tem uma coisa muito legal que a gente vai fazer graças a esses itens. Mas isso não vai ficar pra hoje, infelizmente. Vejo vocês amanhã, se tudo der muito certo. E é isso, espero que tenha gostado. É nóis, falou e... Oba!